Oi pessoal, tudo bom? Trago para vocês a nova coleção da Risqué, que chama Revolução das Cores. Segundo a Risqué, o portfólio de cores deles tem mais de 100 cores para que todos os seus consumidores se sintam representados. E agora eles querem quebrar preconceitos, normatizando o uso de qualquer cor de esmaltes em qualquer ocasião. Então, essa coleção Revolução das Cores é feita para quem acredita no mundo mais colorido e com menos julgamentos. Vamos para os swatches? Vamos começar com a cor de Pacífico Sol Oceano. Ela é uma cor, um tom de azul celeste, só que menos saturado, sabe? Um tom mais acinzentado. Ele tem um tiquinho de cinza na composição, que deixa ele muito elegante, atemporal, perfeito para qualquer ocasião. E é muito lindo esse tom, fechou bem excelente com duas camadas. Olha só como ficou o resultado com duas camadas, sem extra brilho. Agora vamos para a cor Se Joga no Bege. Segundo a marca, essa cor é para você descobrir as infinitas cores que existem dentro de você. Ele é um tom de nude, acinzentado, bem neutro. É um tom que dá certo com qualquer tom de pele, viu gente? Combina muito bem. E fechou perfeitamente com duas camadas. E eu não passo extra brilho, tá, gente? Nos swatches vocês veem as cores reais, conforme elas ficam mesmo. O brilho é natural do esmalte. Tá aí o resultado com duas camadas. Conta pra mim, você gostou desse tom de nude? Eu achei bem bonito. Agora vamos pro tom Mentaliza. Ele é um tom de verde menta clarinho, né? Um tom pastel. E a proposta da marca é, quem disse que usar o verde menta na unha é coisa só de adolescente? Então, cor não tem espaço para estereótipo e mulherão usa na unha a cor que quiser. Então, essa é a proposta. Eu passei duas camadas, mas se você quiser que feche totalmente o branquinho da unha, precisa de três camadas, tá, gente? Mas ficou muito bonito. Para quem gosta desse tom, é uma excelente opção. Agora, vamos pro tom Preguiça de Padrão, que é esse tom de laranja, meio pastel, mas não é uma cor fraquinha, gente. Ela é uma cor que aparece, viu? Então, esse tom Preguiça de Padrão é uma tendência agora para 2021, que tá chegando com tudo, né? E aí, você pode usar sem medo, porque é um tom que vai dar certo aí com várias cores que estão em altas também, que estão em alta também agora em 2021. Esse tom eu passei também duas camadas, mas se você quiser que feche perfeitamente, vai ter que ser três camadas, tá, gente? É que eu sempre passo duas e mostro pra vocês, mas vocês veem que ainda ficou um pouquinho do branquinho da unha. Tá aí o resultado, duas camadas sem extra brilho. Agora vamos pro tom rosa pra todes, e segundo a Risqué, toda cor é bem-vinda para todes, né? Então, sabe quais são os requisitos para usar e abusar do rosa? Gostar, querer e ter um vidrinho para chamar de seu. Também usei duas camadas apenas. Esse tom fechou perfeitamente. Ele quase que fecha em uma camada, viu, gente? Mas aí eu usei duas e ficou perfeito. Também a textura dele tá muito boa. A qualidade dos esmaltes vieram, assim, perfeitos. Aí o resultado com duas camadas sem extra brilho. E agora vamos pro último tom, que é o Cancela Julgamentos. Segundo a marca, que besteira é essa de que tem cor certa e cor errada para cada situação? Cancela julgamentos com essa nova coleção e se joga nas cores. Então, eles dizem que, por exemplo, a cor escura serve para qualquer ocasião. E eu concordo, porque eu amo um tom escuro, esse tom de berinjela. É muito lindo, ele fechou perfeitamente com duas camadas também. Não foi um tom difícil de limpar os borrados, tá, gente? Foi um tom muito bom de trabalhar, muito bom de limpar. Lindo esse tom, eu amo esse tom de berinjela. Tá aí o resultado com duas camadas sem extra brilho. Vamos para as considerações finais? Oi pessoal, tudo bom? Então eu vou falar um pouquinho a respeito dessa coleção Revolução das Cores, tá? Vocês fizeram algumas perguntas lá no Instagram e eu vou responder para vocês as perguntas que vocês me fizeram. Ó, a Ludmila Silva Unhas perguntou, algum deles precisou de três camadas? Gente, precisar, o laranja precisa, tá? Mas eu não passei, porque eu sou teimosa, eu não gosto de passar três camadas. Vocês vão escutar isso, assim, até o fim da minha vida. Eu não gosto de passar três camadas, entendeu? Eu, pra mim, acho que o esmalte deveria cobrir em uma camada, porque eu sou preguiçosa pra passar esmalte. Assim, pra ficar, entendeu? Eu passo, faço 10 unhas, decorações e tal, mas pra mim, eu acho que assim,
poxa, uma camada já tava bom, né? Mas assim, essas cores clarinhas, o verdinho e o laranjinha, o verdinho aumenta a lisa e o verdinho é o preguiça de padrão. Se você passar 3 camadas é melhor. Ou você passa um perolado embaixo, ou você começa, você primeiro passa a base normal, depois você vem com a base fosca, espera secar, aí você vem com esses esmaltes. Eu acho que isso serve pra qualquer tom candy color, sabe? Esses tonzinhos pastéis. Se você usar um perolado por baixo ou uma base fosca por baixo, ajuda na cobertura. De resto, 3 camadas, tá? Eu acho. As outras não, as outras 2 camadas, tipo esse rosa aqui, praticamente uma camada já, ele tinha sido quase perfeito. Melhores em cobertura, eu acho que são esses 3 aqui. O azul, que é o de Pacífico Sol Oceano. O nude se joga no bege. A cobertura desses aqui são perfeitas. E o rosa pra todos. Coberturas ótimas, tá, gente? Bala mesmo. Ó, a Pati Pontinho, ela disse, o laranja pra mim foi péssimo de esmaltar. Manchou muito e precisou de 3 camadas. Com você, como foi? Ele é chatinho mesmo. Não tem como aliviar a barra pro laranja. Gente, esses tons clarinhos, eles são chatos mesmo, entendeu? Você tem que aceitar o fato de que é muito difícil encontrar um tom pastel que não seja chato de esmaltar. Eles são mesmo, entende? Aceita, dói mesmo. Usa essas técnicas que eu falei pra vocês de perolado ou base fosca. Ou se não, usa 3 camadas mesmo e aceita o fato, tá? Tudo bem, entendeu? Ó, teve algum que você não gostou muito? Esses dois, pelo fato deles serem chatos de esmaltar. Eu não gosto muito. Gente, tom laranja e verde é cor que eu na vida real, eu não gosto de usar, entendeu? Então, assim, ainda são chatinhos de esmaltar. Ai, como é que eu vou amar um negócio desse? Não dá. Média de valores aí. Aqui na minha cidade tá R$ 4 cada um. Eu comprei na Shopee, também paguei R$ 4 em cada um. E eu tinha o cupom de frete grátis, eu não paguei o frete grátis. Eu não paguei o frete. Mas eu recomendo, se na sua cidade o preço não tiver muito bom, dá uma olhadinha na Shopee, tá? Porque na Shopee você vai encontrar preço bom desses esmaltes, tá bom? Vou falar por mim as minhas considerações finais a respeito dos esmaltes. Tirando o verde e o laranjinha, todos eles são muito fáceis de esmaltar, a cobertura é muito boa. Tem um ponto a respeito desse aqui, é que ele é quase preto. Gente, esmalte quase preto, pra mim é preto, entendeu? Eu amo esmaltes escuros, eu amo, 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 amo. Eu amo olhar pra minha unha e ver cor nela, sabe? Então, pra mim, não tem problema ele ser assim, quase preto. Eu uso pra variar e não usar só preto, sabe? Mas é uma cor que, assim, na vida real, eu já tenho um monte de esmalte escuro quase preto. Eu não compro na vida real. Por que eu comprei? Porque eu comprei a coleção inteira. Porque vai entrar no projeto na nossa unha lá do Instagram, né? Então, a gente já fez o azulzinho. Não sei se vocês já viram lá no Instagram. Me segue no meu Instagram aqui, ó. Esse Instagram lindo aqui, maravilhoso. Cheio de conteúdo maravilhoso pra vocês. E eu já fiz o azul, e o bege. O beijinho se joga no bege. Também já tá lá no Instagram, que entrou na segunda-feira. E aí, o roxo é isso que eu falei pra vocês. O rosa é tudo de bom, minha vida. Rosa, eu amo rosa, rosa. Entendeu? Esse não é dessa coleção, é de outra coleção, mas vai entrar resenha também desse rosa, se já não entrou, tá? Eu não sei qual que vai entrar primeiro, mas enfim, um vai entrar. E a minha cor favorita é o rosa. É suspeito pra falar, porque, né? Então, você pode lançar 50 mil tons de rosa, eu vou comprar todos. Eu tenho uma fileira na minha esmalteira que é só rosa, gente, do mais claro ao mais escuro, variando entre tonalidades de acinzentados a quase branco, mas é tudo rosa. Pra mim, minha vida é rosa. Mas é isso, eu gostei da coleção. É uma coleção hipoalergênica, tem a vantagem de ser acessível, né? Por que que a gente gosta da Risqué? Porque a Risqué é aquele esmalte assim, antialérgico, né? Que, né, eu queria ser parceira da Risqué, eu queria. Queria que a Risqué me notasse, eu queria. Eu queria. Mas a gente segue a vida, né? E eu achei um preço bom, tá? Eu paguei R$ 4 em cada um na época de lançamento, então é tendência agora que baixe, né? Até diminua o valor, conforme for passando a febre. E agora eles já lançaram outra coleção, né? Que é aquela Friends. Aí eu falo, gente, não dá, né? A gente não, não, eu não nasci assim, filha do Abílio Diniz, nem do grupo Coca-Cola, né? Pra ter tanto dinheiro assim. Eu vou esperar, né? Vou esperar. Vai que a Risqué me nota, né? E me manda. Mas assim, se não me mandar também, né? Fazer o quê? Eu não vou comprar essa. Eu não tô planejando comprar essa coleção da Friends. Achei muito linda. As cores que eu mais gostei daquela coleção foi o mostarda, que eu achei diferentão. Não sei se eu usaria muito, mas eu achei diferentão. E eu acho interessante isso das marcas trazerem tons diferentes.
Mas o que é ruim da Risqué é que eles não inovam nos acabamentos, né? A gente acaba tendo muito tom cremoso, né? Eles conseguem variar uma cartela de tons absurda, mas tudo em tons cremosos. Mas enfim, eu gosto da Risqué. Não tenho o que reclamar. Pra mim dura bem, a cobertura é boa, é um esmalte que é antialérgico, acessível, barato, pra mim que sou manicure, a gente não pode ficar pagando R$10 no esmalte, eu acho que são, né? Então, insanidade. Então, assim, pra mim tá ótimo. Conta pra mim o que vocês acharam dessa coleção. Deixa aqui nos comentários se vocês gostaram dessa coleção. Corre lá no Instagram, porque lá no Instagram tem swatch das cores, uma por uma também, né? Além daqui, aqui é em vídeo, lá é em foto. E todos os dias eu vou soltar uma decoração diferente com uma, cada uma de uma cor dessas aqui, tá bom? Acompanha, segue aqui o canal, já deixa o seu like, tá bom? Chama as amigas, compartilha esse vídeo com outras pessoas que amam esmaltes e traz esse povo pra cá pra gente fortalecer a nossa família aqui, tá bom? Então, beleza, meu povo. Um beijo. Tchau, tchau. Até mais.